Entre amigos, para uma noite muito especial, que eu vim até aqui a caráter para fazer uma aula super especial aqui, VIP, uma aula VIP, Very Important People aqui, só seulement le plus important. Hoje a gente vai então analisar uma das músicas mais bonitas da língua francesa, que é Ne me quitte pas. E vocês vão ver que não é por acaso que é dito por aí que Ne me quitte pas é a música de amor mais bonita do mundo. A letra de amor mais bonita do mundo. Então, hoje eu vou tentar tocar ela aqui para vocês. A gente vai analisar a letra. Eu vou mostrar para vocês, para quem não é aluno do curso, obviamente, estiver aqui, né? Como que a gente faz, então, esse estudo com músicas. E vou, obviamente, abrir aqui algumas dicas também, porque, afinal, a maioria aqui é aluno do curso, e nós temos lá no curso os PDFs para trabalho com música. Mas eu queria trazer aqui para vocês, não só essa análise e a gente cantar junto, como algumas dicas aqui para como aprender francês com músicas, né? Mônica, bienvenue! Tá? Porque não basta só a gente pegar e escutar as músicas, né? A gente tem que ter aí uma playlist, tem que escutar, mas a gente tem também que estudar com a música, né? E isso muda tudo. Tudo bem? E aí, enquanto as pessoas estão chegando aqui, comenta para mim, quem conhece a música Ne me quitte pas? Quem conhece? Quem já prestou atenção na letra? Né? Conheço, já prestei atenção na letra? Não conheço, conheço, mas nunca prestei atenção na letra. Lembrando que a música é Ne me quitte pas, tá? Que é do Jacques Brel e foi eternizada na voz de Edith Piaf, né? Entre outras pessoas, aqui no Brasil também, Maísa gravou, Maria Gadu já gravou, enfim. E eu também queria convidar quem ainda não se inscreveu aqui no canal do YouTube, né? Acho que a maioria aqui se inscreveu, mas se inscreva no canal, encaminha essa live aqui para mais pessoas também, tá bom? Denise, último, Adriane, Vânia, legal, vamos lá. Então vamos lá, gente, eu não queria me demorar demais na introdução, para a gente poder aproveitar bem. Então eu já vou começar, só vou pedir para vocês curtirem aqui a live, deixa bastante comentário, todo mundo aqui é aluno, comenta bastante para o YouTube ver que tá muito legal essa live aqui, mostrar para mais pessoas, tá? Curte a live também, aperta aí no coração, deixa comentário, compartilha, vamos levar isso aqui. Então tá. Adriana quer saber qual a indicação de um bom dicionário online. Olha, eu gosto de um que chama Linguee, Langue, né, em francês, mas é L-I-N-G-U-E-E, Langue, tá? Bota aí no Google que ele aparece. Eu gosto porque ele dá uma definição, mas ele mostra fácil ali intermináveis exemplos de frases da internet que apareçam a palavra, com a tradução. Ou seja, você consegue ver a palavra em contexto, você já aprende o sentido da palavra no uso. Porque não adianta só saber o significado, tem que ver como que é usado. Então você compara ali 4, 5, 6 frases. Então, a Dulce escreveu aí, ó, Langue, que tá no Guia do Aluno. No Guia do Aluno é esse dicionário que eu recomendo, né? Gilson, então, falou que só conhece o Ne me quitte pas como música, né? Nunca analisou. Sandro conhece. Cerise conhece, acha ela linda. Graças, é muito mesmo. Miriam também conhece. Legal. Então tá, estamos aqui entre amigos, queridos amigos. Aliás, ontem foi muito legal. Obrigado a todas e todos que compartilharam ontem também das opiniões sobre o curso, né? A gente vai com certeza acolher esses novos alunos da melhor forma e vamos lá. Ok, começando então aqui a nossa live, eu vou compartilhar a tela aqui com vocês. Share screen, tô ficando com calor já. Chrome tab e don't panic. Vamos lá. Ok. Dá para ela ficar mais gordinha um pouquinho mais.
Legal. Então, aprendendo francês com músicas, eu vou compartilhar com vocês depois, se vocês quiserem, essa letra, mas tem na internet. A gente vai ver também um PDF, né, aqui, tá bom? E vamos lá então. Deixa eu. Ah, aqui. Bom, Ne me quitte pas. Como o título diz, é uma negação. E quitter é deixar. Ne me quitte pas, né? Isso aqui vai dizer assim: não me deixe. Complemento de objeto. Pronome complemento de objeto direto aqui, né? Ne me quitte pas. Tá? Jacques Brel, né? Foi um músico famoso que vale muito a pena conhecer. Grande letrista. E grande cancionista. Bom, vamos estudar, analisar a letra. On va étudier et analyser la lettre, la parole. Porque depois, quando a gente cantar, fica mais bonito. Tá? Então é assim: Ne me quitte pas. Não me deixe. Né? Ne me quitte pas. Il faut t'oublier. É necessário, né? Il faut, il doit, il faut oublier. É necessário esquecer, tá? No infinitivo tem um R aqui. Il faut oublier. Il faut oublier. Não me deixa, esquece. Tout peut s'oublier. Tudo pode se esquecer, né? Ou seja, tudo pode ser esquecido, né? Tout peut s'oublier. Qui s'enfuit déjà, né? Enfuir é escapar. Escapar, fugir, né? Fuir é fugir, s'enfuir é escapar-se, fugir-se, enfim, né? Então, quem se já, opa, quem já escapa, né? Déjà. Então, tudo pode se esquecer, quem, aquilo, né? Aquilo que, quem, né? No caso, o sujeito aqui, um quem, não somente uma pessoa, mas o sujeito, qui s'enfuit déjà, aquilo que já foge, já foi, já escapou. Tudo pode se esquecer, inclusive aquilo que já foi. Oublier le temps, esquecer o tempo dos mal entendidos. De malentendus. Então, esse D no plural, D-E-S-D, malentendu. Ok? Vamos até aqui? Repetindo, porque tem que ser papagaio, né? Ne me quitte pas. Ne me quitte. Ne me quitte pas. Ne me quitte pas. Il faut oublier. Então, liaison fonétique, depois dos verbos, né? Falloir é um verbo, il faut. Você é optionnel. Então, você pode ou não fazer essa liaison fonétique. Il faut oublier, il faut oublier. D'accord? Il faut oublier, tu peux s'oublier. Tudo pode se esquecer. Vamos lá. Tu peux s'oublier. Qui s'enfuit déjà? Vocês vão perceber, se vocês escutarem no link da Edith Piaf, que ela fala s'enfuit, tu s'enfuit, né? Então é uma nasal, uma vogal nasal francesa que já não é praticamente mais utilizada. Mas ela é oublier, né? Assim, ela fala em algum lugar o R também, perdu, eu acho, savoir. Eu acho que aqui, ó, savoir. Ela fala savoir. Né? Então, se vocês prestarem atenção, ela tem um R roulé, a Edith Piaf, ela faz R no final, não no meio, né? Como perdu. Mas aqui, savoir, vocês vão ver, tá? Donc, ne me quitte pas, il faut oublier, tu peux s'oublier, qui s'enfuit déjà, oublier le temps, esquecer o tempo, vogal nasal vertical, então nós, Jacques Brel, né? Ele vai falar temps. Mas se você pegar e escutar bem direitinho a Edith Piaf, a nasal dela de EN é un, s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus, de novo, duas vogais nasais verticais, et le temps perdu, e o tempo perdido. Então vamos esquecer o tempo dos mal entendidos e o próprio tempo perdido, vamos esquecer. À savoir comment. Então, assim, à savoir. É um jeito de falar assim, a saber. Então é como se você quisesse passar uma informação ou é necessário saber, né? A savoir comment oublier ces heures.
Então, eu quero saber como esquecer essas horas, a savoir comment. Ah, ele é tão perdu, desculpa. Ele é tão perdu a savoir comment oublier ses heures. Então, assim, e o tempo perdido tentando saber como esquecer estas horas que matavam, às vezes, com golpes de porquê, o coração da felicidade. Então, presta atenção nessa poesia e depois a gente vai curtir elas em francês. Ó, não me deixe, é necessário esquecer. Tudo pode ser esquecido. Aquilo que já fugiu, que já escapou, esqueceu o tempo dos mal-entendidos e o tempo perdido, querendo saber como esquecer essas horas que matavam, às vezes, a golpes de porquê, o coração da felicidade. Não me deixe. Então, olha que bonito isso, né? O tempo perdido tentando saber como esquecer essas horas que às vezes matavam com golpes de porquê. Imagina o porquê batendo na sua cabeça, assim, pourquoi tu m'as quitté? Por que você me deixou? A coup de pourquoi, né? A golpes de porquê. Olha que imagem maravilhosa. A coup de pourquoi. Donc, prononciation. Il est temps perdu. A savoir comment, vamos repetindo junto. A savoir comment oublier ces heures qui tuaient parfois à coup de pourquoi le cœur du bonheur ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, vamos de novo agora. Pode já repetir. Quanto mais vocês repetirem, melhor. Le plus vous répétez, mieux. Moi, je t'offrirai. Aqui tem um futuro simples, futur simple. Eu te oferecerei. Moi, je t'offrirai des perles de pluie. Então, aqui são pérolas de chuva venues de pays, vindas de países où il ne pleut pas. De países onde não chove. Olha aqui isso. Pérolas de chuva vindas de países onde não chove. Vamos lá, o que que isso quer dizer? Que metáfora é essa? Como é que a gente pode traduzir isso? Como on peut traduire ça? Venu de pays où il ne pleut pas. Je creuserai, eu cavarei. Creuser é cavar, né? Je creuserai la terre, e tem a ver com, né? Tem a ver aqui com cavar, e cavar tem aqui, tem, a terra tem a ver com velório, né? Com enterro. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort. Até depois da minha morte. Pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Para cobrir o seu corpo de ouro e de luz. Vamos até aqui? Não, vamos terminar o entendimento. Je ferai un domaine. Então, eu criarei um domínio, né? Domaine, na verdade, é como se fosse uma propriedade, um sítio, uma fazenda. Então, por exemplo, Domaine Vincent Lamp é o nome da terra onde se produz o vinho que o tio da mãe dos meus filhos produz na Borgonha, por exemplo. Então, domaine é isso, é uma propriedade, né? Je ferai un domaine, um local, uma propriedade, propriedade no sentido assim, uma região, né? Quer dizer, um lugar. Eu vou criar um lugar, eu vou inventar um lugar. Je ferai, futuro próximo. Où l'amour sera roi. Ó, futuros, vários futuros próximos. Será, ferai, je t'offrirai, je creuserai, né? Eu oferecerei, farei, cavarei, tá bom? Un domaine où, onde. No português a gente não usa o onde, a gente usa no qual, a forma correta, mas no francês está correto usar o onde, né? O l'amour sera roi, o l'amour sera loi, onde o amor será rei, onde o amor será lei. O tu seras reine. Então olha a diferença da conjugação do tu seras, tem um S, né? Il, o amor, sera, não tem S. O tu seras reine, rainha, ne me quitte pas. Je t'inventerai, eu te inventarei,
de mots insensés, palavras loucas, sem sentido, né? Insensatas, que tu comprendras, que você entenderá. Je te parlerai, eu te falarei, de ces amants-là, desses amantes aí, né? Então, esse de ces amants-là, esse lá, ele é um vício de linguagem aqui, né? Eu quero te falar desses amantes aí, entende? De ces amants-là qui ont vu deux fois, que viram duas vezes, qui ont vu deux fois leur cœur s'embraser. Que viram duas vezes o coração deles entrarem em brasa. Je te raconterai, eu te contarei, l'histoire de ce roi, a história desse rei, morto, de n'avoir pas, né, de não ter pu, não ter podido, de n'avoir pu te rencontrer, de não poder ter te encontrado. A gente não fez aqui a pronúncia dessa, né? Vamos aqui junto comigo, eu falo e vocês pronunciam. Moi, je t'offrirai des perles de pluie. Attention, des perles de pluie venues de pays où il ne pleut, mesmo som, ó, ne pleut, où il ne pleut pas. Je creuse, o mesmo som de ne, il pleut, tá aqui, ó. Je creuse, o mesmo som, je creuserai la terre. Jusqu'après, até depois da minha morte, jusqu'après ma mort. Pour couvrir ton corps, para cobrir o seu corpo, pour couvrir ton corps d'or et de lumière, de ouro e de luz. Je ferai un domaine, eu farei um domínio, je ferai un domaine, vocês, je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras reine, ne me quitte pas. Je t'inventerai. Então, ó, brinca com o bonito da melodia que faz as diferenças dos sons das vogais, ó. Je t'inventerai. Quatro sons diferentes. Brinca, gostoso formar isso. Je t'inventerai. Je t'inventerai des mots insensés. Des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là. De ces. Donc, je te parlerai de ces amants-là qui ont vu deux, né, o mesmo som do je te, deux fois, leur cœur s'embraser. Então, no francês, quando tem dois S, tem som de S. S'embrasser seria beijar-se. S'embrasser. Mas s'embraser é entrar em brasa. Quem tá gostando aqui da live, deixa um comentário. Quem tá gostando aqui da música, deixa um comentário. Je te raconterai. Eu te contarei comigo. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort de n'avoir pas. Então, l'histoire de ce roi mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Esse participio passado é do verbo poder, né? Então, é podido. Não pôde, tá? De n'avoir pas pu te rencontrer. Ok. On avance. On a vu souvent, nós vimos frequentemente, provavelmente na vida amorosa desses dois. On a vu souvent rejaillir le feu. Então, jaillir é
Jorrar, né? Quer dizer, então, rojair é jorrar novamente o fogo do velho vulcão. Então, olha assim, eles já tiveram muitas idas e vindas. Eles viram frequentemente jorrar novamente o fogo do velho vulcão, porque o amor inicial era um vulcão. Mas aí ele apagou. Mas eles já viram muitas vezes, então vamos ver de novo. Olha lá, qu'on croyait trop vieux, que a gente acreditava velho demais. Mas já vimos frequentemente ele voltar a jorrar fogo. Il est, paraît-il, ele é, parece, né? Paraît-il é uma coisa muito francesa, vocês devem usar, tá? Il est, paraît-il, então ele é. Dizem, né? É como se a gente falasse em português, dizem. Il est, paraît-il, parece, né? De terre brûlée, terras queimadas, que não dão mais trigo, donnant plus de blé. Qu'un meilleur avril, tá? Que um melhor, se não um melhor abril. Abril aqui a gente tem que entender que é o quê? A primavera. Né? A primavera, quando volta a florir, a natureza nasce, o verão vai chegar. Então, terras queimadas, frias, que não dão mais trigo, mas apenas um melhor abril, um renascimento. Qu'un meilleur avril. É a negação ne que. Né? Apenas um melhor abril, tá? Donnant plus de blé, ou seja, não dando mais trigo, dão apenas um melhor abril, um renascimento. Isso é interpretação minha, tá, gente? Et quand vient le soir, e quando vem a noite, pour qu'un ciel flamboie, para que o céu entre em chamas, né? Fique, enfim, pour qu'un ciel flamboie. Le rouge ou le noir, o vermelho e o preto, não se casariam eles? Não se esposariam eles? Né? Não se tornariam noivos? Não se noivariam eles? Aquele preto e o vermelho do céu em chamas da noite, enfim, do pôr do sol, né? Mas ele termina. Je ne vais plus pleurer. Eu não vou mais chorar. Je ne vais plus parler, eu não vou mais falar. Je me cacherai là, eu vou me esconder aqui. Cacher, se cacher. Gente, essa letra tem na internet, tá? Não precisa copiar necessariamente agora, tá bom? Je me cacherai là, aqui, à te regarder, à te olhar, danser e sorrir, à te observar dançar. E sorrir, e a te écouter, e a te escutar chanter, e a te escutar cantar, e depois rir, e puis rire. Laisse-moi, deixe eu transformar-me. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, a sombra da tua sombra, a sombra da sua mão, a sombra do seu cachorro, mas não me deixe. Tá? Então vamos agora pronunciar aqui essa última parte. On a vu souvent, vimos frequentemente, on a vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan. Então vamos lá. On a vu souvent, vocês, hein? Rejaillir le feu de l'ancien volcan. Qu'on croyait trop vieux, il est, paraît-il, des terres brûlées, donnant plus de blé, não dando mais trigo, donnant plus de blé, qu'un meilleur avril, qui un melhor abril. Et quand vient le soir, et quando vem a noite, et quand vient le soir, pour qu'un ciel flamboie, para que um céu
fique em chamas, né? Pour qu'un ciel flamboie, le rouge ou le noir, né? Um céu em chamas, né? Pour qu'un ciel flamboie, le rouge ou le noir, ne se pousse-t-il pas? Je ne vais plus pleurer. Esse aqui é o futuro proche, futuro próximo. Diferente daquele que a gente viu lá em cima, que era o futuro simples. Eu não vou mais chorar, né? Je ne vais plus pleurer. Je ne vais plus parler. Je me cacherai là, à te regarder, danser et sourire. Vamos comigo. Je ne vais plus pleurer. Je ne vais plus parler. Je me cacherai là, à te regarder. À te regarder. Danser et sourire. Danser et sourire. Et à t'écouter. Et à t'écouter chanter. Et à t'écouter chanter et puis rire. Et então, rire. Et puis rire. Laisse-moi devenir. Laisse-moi devenir. L'ombre de ton ombre. L'ombre de ton ombre. L'ombre de ta main. L'ombre de ta main. L'ombre de ton chien, l'ombre de ton chien, mais ne me quitte pas. Ok? Podemos então cantar junto aqui? O que vocês acharam? Hã? Então agora eu vou tirar aqui. Eu vou tirar aqui a tela, vou pegar o meu violão e conto com a generosidade do público, porque aqui somos apenas professores de francês dando o nosso melhor e a música é um passatempo, um hobby, né? Todo mundo que quiser cantar junto comigo, eu vou botar aqui, então, a letra, acho melhor, né? Só que antes eu preciso diminuir aqui o tamanho. Vamos ver. Vai ficar pequenininho, mas pelo menos vocês podem cantar. Ixi, vai ser difícil, né? Bom, então vamos fazer o seguinte. Eu vou compartilhar com vocês a cifra, e conforme eu for baixando a tela, vocês vão vendo o Vous allez voir avec moi. Ok? Vamos lá. Ne me quitte pas. Il faut oublier. Tout peut s'oublier. Qui s'enfuit déjà. Oublier le temps de malentendu. Oublier le temps perdu à savoir comment. Oublier ces heures qui tuaient parfois à coup de pourquoi le cœur du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai de perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, et tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je t'inventerai de mots insensés que tu comprendras.
Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu deux fois leur cœur s'embrasser. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. On a vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il est, paraît-il, de terre brûlée, donnant plus de blé qu'un meilleur avril. Et quand vient le soir, pour qu'un ciel flamboie, le rouge, le noir, ne se pose-t-il pas? Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je ne veux plus pleurer, je ne veux plus parler, je me cacherai là à te regarder danser et sourire. Et à t'écouter chanter et puis rire, laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Chegamos aqui então no final da nossa música. Tá sem timidez, a Débora falou, hein? Pena que não dá para ver a letra. Ah, tudo bem, tudo bem. Que legal. Como le chanteur, como cantor, você é um bom professor. Ah, Anne Lima, obrigado. Maravilha, que lindo, super. Legal, legal. Bom, então, estamos aqui. Então, para quem não sabe, embora eu não seja músico, eu tive uma formação artística, teatral, né? Então, por isso que essa interpretação, embora não seja necessariamente boa, ela não é forcément, obrigatoriamente tímida. Então, a ideia aqui foi realmente brincar, preencher o tempo. Se você não me achou um bom cantor, que bom. Espero que você me ache um bom professor. Ok, agora eu vou voltar aqui para o nosso pad, para a nossa lousa. E vamos continuar a aula. Antes eu queria perguntar para vocês, je me rêve demander une chose. De toutes les images, de todas as imagens de cette parole, hein? Sempre dessas metáforas, de ce métaphore d'amour. Souffrance. Quelle est la métaphore que vous avez aimé le plus? Então, qual dessas metáforas vocês gostaram mais? Vamos dar uma olhada? Exemplos aqui. Le temps perdu, à savoir comment oublier ses heures. Essa frase. Que tu es parfois à coup de pourquoi, né? Que matavam às vezes a golpes de porquê, né? Je t'offrirai de perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Essa é uma outra
né? Pérolas de chuva vindas de um país onde ele não chove, onde não chove. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or de lumière. Essa também é uma frase, né? Eu cavarei a terra até depois da minha morte para cobrir o seu corpo de ouro e de luz. Je ferai un domaine. Essa pode ser uma, ou l'amour sera roi, ou l'amour sera loi, ou tu seras reine. E essa aqui, je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Eu inventarei palavras sem sentido, mas que você vai entender. Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu deux fois leur cœur s'embraser. Na letra que a gente estava lá, estava escrito s'embraser, mas eu tenho certeza que é s'embraser. Leur cœur s'embraser. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort de n'avoir pas pu te rencontrer. Quem gosta dessa? Escolhe uma, tá? On a vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Essa imagem é linda também, né? É linda porque fala assim, a gente já viu voltar o vulcão tantas vezes. Então, poxa, por que não? Il est, paraît-il, de terre brûlée, donnant plus de blé qu'un meilleur avril. Hein? É, então, também isso aqui pode significar assim, não dando mais trigo do que o melhor abril, do que a melhor primavera. Na verdade, abril provavelmente é a época da plantação do trigo, né? E não da colheita. Então, precisa entender também, deve ter outras maneiras de entender essa metáfora aqui. É, je ne vais plus pleurer, je ne vais plus parler, je me cacherai là, te regarder, danser, sourire et à t'écouter. Né? Eu não vou mais chorar, não vou mais falar, eu vou me esconder aqui e te olhar, dançar, sorrir, e eu vou te escutar cantar e depois rir. Deixa eu me transformar na sombra da tua sombra. Olha que doido isso, né? Ok? La mienne, la métaphore, la mienne, la plus préférée de cette chanson, c'est oublier ses heures, à savoir comment, le temps perdu, à savoir comment, oublier ses heures, que tu es parfois à coup de pourquoi. Essa, para mim, é a mais bonita, né? Esquecer o tempo perdido, tentando saber como. Esquecer essas horas que matavam, às vezes, a golpes de porquê. Maravilha! Bom, voilà. Comment étudier avec une chanson? Comment apprendre le français avec une chanson ou une musique. Então, bom, primeiro passo. Il y a une différence entre écouter de la musique et apprendre le français avec une chanson. Tem uma diferença entre escutar músicas francesas e aprender francês com elas. Então, embora pareça óbvio, étudier la parole de la chanson, bien sûr. Então você vai estudar a letra da música. Você não precisa entender tudo, as metáforas, mas pelo menos os vocabulários, né? Então, pour apprendre de nouveau vocabulaire. Ok? D'accord. Então, essa é a primeira. Então, o que eu recomendo? Qu'est-ce que je recommande? Le deuxième pas. Segundo passo. D'abord, étudier la parole de la chanson que tu aimes. Ok? Que tu aimes. Estudar a letra da canção que você ama. Étudier la parole de la chanson que tu aimes. Deux. Passer au propre la parole. O que é passer au propre, né? Propre é limpo.
Passer é passar. E passer au propre significa o que, gente, em português? Passar a limpo. Passer au propre. Passar ao limpo. Passar a limpo. La parole à la main. D'accord? À la main. Et ça, c'est très important. Agora, quem quiser fazer, antes de tudo, passo número zero, écouter et transcrire la parole en faisant un dicté. Une dicté. Une dicté. Então, esse passo zero é para quem está realmente querendo, assim, fazer um raio-x da música. Primeiro passo, escute e transcreva a letra. Então, você dá o play na música e tenta pegar o que você pegar e escrever. Escreve lá tudo errado, não tem problema. Lembra que o mais importante aqui é errar. Errar. Porque é errando que se aprende. Então, se você não errar, você não vai saber o que você tem que aprender. Ok? Então, o objetivo aqui é errar. Tá? É errar, literalmente. Tá? É errando que você aprende. Então, aqui é para você errar. Aprende. Depois, você vai, então, estudar a letra e ver o que você acertou, o que você errou. Tudo bem. Depois, você vai passar ela, então, a limpo, a mão. Agora que você tem a letra correta, né, você vai passar ela limpo. Troisième. Étudier avec attention la prononciation en la prononciation en faisant en posant en arrêtant. Vou botar arrêtant, en arrêtant la vidéo de la chanson. Donc, então, você vai estudar com atenção a pronúncia parando o vídeo da música, o vídeo ou a música em si, né? Aí você escuta uma frase, estuda. Escuta uma frase, escuta. Tá? E aí, por último, chanter avec l'artiste. E après, chanter tout seul. Tout seul. Dans la, sous la douche. Ok? Então, aqui são cinco passos, ou seis, para você pegar uma música e tirar o melhor dela. Né? Então, por exemplo, músicas que têm as letras profundas ensinam muito melhor. Então, eu vou, por exemplo, né, Ne me quitte pas, essa que a gente fez, você pode fazer esse exercício novamente. Escuta, tenta transcrever. Estuda a letra da música. Você já estudou, mas então você pode agora verificar o que você acertou e errou do ditado. Aí você passa ela limpa a mão, estuda a pronúncia, canta com o artista e depois canta sozinho, sozinha, no chuveiro, se quiser, tá? Inclusive deve ter no YouTube, essas músicas mais famosas, deve ter até o playback para você fazer um karaokê. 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 Playback sur YouTube. Então, com certeza você encontra algum canal francês que colocou o karaokê com essa música, que vai aparecendo a letra e você vai cantando. Quer ver? Eu vou botar aqui, ó. Karaokê français ne me quitte pas. Karaoke Timo Jacques Brel. Pronto, tá aqui. Voilà. Eu vou
Vou colocar para vocês aqui o link nos comentários. Esse é o karaokê. Bom, então basicamente, um estudo com uma música não deve ser apenas escutá-la, ok? Porém, par contre, né, no entanto, é necessário que você faça alguma dessas etapas. Se você não quiser fazer um ditado porque isso te traz angústia, não tem problema, vai direto para o estudo da música. Se você quiser nem estudar a música, passa ela limpo. É, ou pelo menos, se você já conhece a música, estuda a pronúncia, né? É, parando o vídeo, cante com o artista, mas assim, foca, né? Foca realmente no estudo consciente. Faça uma lista de novos vocabulários. Treine a pronúncia. Se você fizer um estudo de meia hora com uma música, né? Vamos lá, você escutou e tentou transcrever, você vai levar uns 10 minutos, né? 10 minutos. Depois você vai estudar a chanson, isso demora um pouco mais, vocabulário, 10 minutos. Passer au propre, 5 minutos. Étudier avec attention la prononciation, vamos botar aqui 10 minutos. Chanter avec l'artiste 5 minutes et chanter tout seul ou alors avec karaoke 5 minutes. Então a gente está falando aqui de mais ou menos 10, 20, 30, 40, 45 minutos. 45 minutes, 45. Onde foi parar os minutos? 45 minutos. Ok, minute. 45 minutos. D'accord, chers élèves. Vamos lá, vamos para as indicações aqui. Janaína Costa botou umas músicas legais aqui. Eu particularmente gosto mais das músicas atuais. Zaz, Patrick Fiori, Soprano, Le Garou. Claro, existem, né, muitas possibilidades. Mas o importante é que você estude com uma música que você goste. Claro, tem que ser com música que você goste, tá? E esses passos aqui servem para qualquer música, ok? Hoje a gente está aqui há mais ou menos 45 minutos. A gente não fez exatamente esses passos, né? Mas enfim. Obrigado, Sandro. Cher professeur, tes cours sont excellents. Obrigado, Sandro. Que legal. Então, gente. Que vocês acharam dessa técnica? Queria saber a opinião de vocês. Queria ver se vocês gostaram da música. Não estou falando da minha interpretação aqui, ok? Mon interprétation. É, né, eu tocando é outra coisa. Dei umas desafinadas ali. Mas o importante é a gente aprender esse processo. Ao mesmo tempo, a gente já aprendeu muitos vocabulários, metáforas, né, dessa outra música. E é isso. Anne Lima, muito bom. Obrigada, Anne Lima. Que bom que você gostou. Francisca, muito bom. Sandra também gostou da interpretação. Legal. Maria Inês, amei. O Gilson gosta da Carla Bruni, né, Gilson? Que é muito legal mesmo. Aliás, tem uma música da Carla Bruni que chama Rafael. Le prénom Rafael, né? E eu chamo Rafael, então, enfim. Gostei muito. Rosângela também gostei. Alexia já está tocando aqui em casa. Olha só o último. Que legal. No curso, em cada módulo tem a parte musical, que é muito legal, com músicas antigas e atuais. Ei, Denise, obrigado. Obrigado pelo comentário. Perfeito, Silvia. Que legal, que bom que você gostou. Très bien, Madame Libano, présente. Ivelisse, muito bom poder acompanhar. Doçura. Maria de Fátima, gostei muito do método, grande dica. Então é isso. Merci beaucoup, mes chers élèves. Compartilhem essa live aqui com companheiros, amigos de turma, de lugares, para a gente poder levar a beleza dessa letra para mais lugares e essa técnica simples
lógica, óbvia, mas que nem todo mundo faz, de se aprofundar no francês com aquilo que a gente gosta, que é a música. Tudo bem? Então, beba mais água, Rafa. Pois é, eu tô aqui, ó. Meu copo rosa. La vie en rose. Eu quero ver la vie en rose. Legal, Cris. Merci, Márcio. Merci beaucoup. Já acabou, Denise? Hoje já acabou. As lives de quinta são um pouquinho mais curtas, às vezes, né? Mas a gente pode, se vocês quiserem, eu posso cantar mais uma vez antes de terminar. Vocês querem que eu cante mais uma vez? Vocês aguentam para a gente cantar junto? Se vocês quiserem, eu canto. Mas vocês podem pegar a letra no celular para acompanhar. Canta outra. Posso cantar La Vie en Rose, ou então Je Veux, da Zaz. O que vocês querem? La Vie en Rose, Je Veux, da Zaz. O que vocês querem? Aproveita. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien. Eu não me arrependo de nada. Essa é bonita também. Podemos, das asas. O pessoal está falando das asas. Então vamos lá. O Gilson, La Vie en Rose. É, La Vie en Rose é uma das mais bonitas também. Eu acho uma das mais bonitas, La Vie en Rose. Mas essa das asas ela é legal também. Deixa eu compartilhar a tela aqui para a gente poder botar. Ó, gente, não vai dar para ver tão bem o tamanho, né? Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom aqui. É. Mas aí eu vou perder um pouquinho, né? Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Aí. Donne-moi une suite au Ritz. Donne-moi une suite au Ritz. Je n'en veux pas. Pas de bisous de chez Chanel, je n'en veux pas. Pas, donne-moi une limousine, j'en ferai quoi la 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 la. Desculpa, gente, primeira vez aqui. Esse tom tá um pouquinho grave. Eu não vou poder cantar no agudo. Donne-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas. De bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donne-moi une limousine, je ferai quoi, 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 ra, quoi, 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 ra. Offre-moi du personnel, j'en ferai quoi. Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi. Offre-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi. La, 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 la. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi, je veux crever la main sur le cœur. Papapapala. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre de vos bas. J'en ai marre de vos bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi, je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort, je suis franche, excuse-moi. La, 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 la. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là. J'en ai marre de langue de bois, regarde-moi. De toute manière, je vous en veux pas.
pai, je suis comme ça, la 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 la. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi, je veux crever la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. E aí vai, é isso aí, chers élèves. Merci beaucoup. Merci à tous et à toutes. E agora vocês podem estudar essa música das asas aqui para poder, chama Je veux, entender a letra, tá bom? E é isso, nos vemos na semana que vem.